Vamos de resenha de lançamento hoje, meu povo. A Weedcare lançou um novo acidificante, o acidificante da linha Juba, indicado para cabelos ondulados, cacheados, crespos e crespíssimos. E eu vim contar tudo para vocês sobre o que eu achei desse acidificante, se ele é diferente do infusão. E depois, se vocês quiserem, a gente pode até mesmo fazer uma batalha entre os dois. Oi, gente! Tudo bom com vocês? Se você é novo, se você é nova por aqui, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a este canal. Meu nome é Tamires Maia, eu sou cabeleireira especialista em cabelos com curvatura e terapeuta capilar. Eu tenho um salão aqui no Rio de Janeiro, Maire Studio, que é o meu salão especializado em cabelos com curvatura. Então, se você quiser agendar um horário comigo para cortar, tratar, finalizar, fazer mentoria, para aprender a cuidar do seu cabelo em casa, clica no link que eu tô deixando aqui embaixo no box de descrições para vocês. Bom, vamos falar um pouquinho sobre o novo acidificante da Weedcare. Esse lançamento veio na linha Juba e, para quem não sabe, a Weed já tem um acidificante, que é o Infusão 2.0, que não faz parte da linha Juba, faz parte da linha Infusão 2.0 deles, tá bom? Então, esse é um produto liberado para Noilow Pool. Diz que ele equilibra o pH do cabelo, é antiporosidade, indicado para todos os tipos de curvatura, como eu falei para vocês lá na frente. Ação condicionante, e os ativos principais deles é o bioacetum, frutas ácidas, manteiga de karité e o óleo de jojoba, tá bom? A quantidade de produto é de 500 ml, então vem bastante quantidade, e o cheirinho é o cheirinho característico, a fragrância de linha Juba, assim como toda a embalagem e identidade visual do produto. A Weed promete que esse é um tratamento direcionado para todos os tipos de curvatura que se encontram porosas. E marca isso aí que a gente vai falar um pouquinho daqui a pouco sobre essa pontuação. Desvitalizados, sem brilho e com frizz. Sua fórmula inteligente conta com ativos vegetais que irão controlar o pH do fio, neutralizando a porosidade, conferindo brilho e maciez. Sela as cutículas da fibra, promovendo condicionamento e redução de frizz, reduz o aspecto poroso e promove brilho reflexivo aos fios opacos. A Weed dá aqui uma sugestão de uso, que é a sugestão de uso padrão que eu já costumo utilizar nos acidificantes, que é usando com uma máscara em seguida. Você pode optar por usar as máscaras da própria Weed Care, tem as máscaras da linha Juba, e as outras máscaras extras da Weed, né, que são de outras linhas. A Weed agora, além da máscara hidronutritiva e da Butter Oil, tem também uma máscara de reconstrução que lançou junto com esse acidificante, mas eu não usei uma máscara da linha na minha rotina. Por quê? Esse mês eu tô testando a máscara Deep Nutrition da Rio, que é uma marca coreana. Então, como eu já estou com ela na minha rotina há bastante semanas, né, há muito tempo, testando, eu falei, bom, vou testar junto, porque eu já sei qual é o efeito da Rio sozinha, e eu posso fazer essa comparação com o acidificante novo da Juba. Então, depois do acidificante, eu usei a máscara Deep Nutrition da Rio, que é uma marca coreana, tá bom? E eu também usei da Rio o shampoo da mesma linha, tá? Então eu usei o shampoo antes, acidificante Juba e depois a máscara de tratamento da Rio, ok? E o que eu queria pontuar com vocês sobre cabelos porosos? Eu tenho visto muitas pessoas apostando todas as fichas em acidificante, tá? E às vezes o problema do seu cabelo não é a porosidade. Eu recebo muitos comentários assim, ah, eu já testei 200 acidificantes e nenhum deu certo no meu cabelo. Pode ser que ou você esteja usando errado, não está aplicando máscara de tratamento depois, quando o produto exige essa etapa, ou você não está precisando do acidificante, nem todo cabelo com curvatura é poroso. Às vezes você tem o cabelo levemente frisado, levemente ressecado, você está achando que é porosidade e não é. Porosidade é muito extremo, gente. É um cabelo extremamente ressecado, extremamente áspero. Tanto que para eu testar um acidificante, eu preciso esperar muito tempo até que meu cabelo apresente essa característica. Normalmente eu faço a acidificação pós-cor, que é quando meu cabelo está mais poroso, porque ele não tem essa característica de extrema porosidade.
A não ser que assim, ah, eu tô vendo que todo o tratamento que eu tô fazendo não tá durando. Aí eu vou lá e faço uma acidificação só pra dar uma alinhada melhor nas cutículas, mas não são todos os cabelos que vão se adaptar bem ao acidificante. Dito isso, fomos para a aplicação do produto da forma como eu falei para vocês anteriormente. Apliquei o shampoo, higienizei meu cabelo, vim com o acidificante da linha Juba, que é esse daqui que eu estou segurando. Deixei agindo 10 minutos, que é o tempo máximo que o produto recomenda, de 5 a 10. E o que, que eu achei da aplicação? Perfeita! O produto tem efeito teia, é aquele efeito que envolve bem o cabelo, enluva muito bem, desembaraça muito bem o cabelo. Na hora que você tá aplicando, você já sente assim um brilho espelhado no cabelo, realmente. Você sente o cabelo desmaiar, derreter. O sensorial dele é mais gostoso de aplicar do que o do Infusão 2.0. O Infusão, ele tem um efeito teia, eu acho que mais intenso, porém ele é mais grosso. Ele é um pouco mais chatinho de aplicar do que o acidificante Juba, que tem uma fluidez um pouco melhor. Eu acho que para quem principalmente tem cabelo crespo, para quem tem cabelo cacheado muito fechado em muita quantidade, ele vai ter uma espalhabilidade melhor no cabelo justamente por essa fluidez da textura. Não chega a ser aguado como o pH Balancer da K-Pro, por exemplo, que é bem aguadão, mas ainda é um produto que tem uma espalhabilidade muito boa. Para mim ele tem a textura perfeita, tá bom? E aí deixei agindo de 5 a 10 minutos ali e depois vim, enxaguei e apliquei a máscara da Rio que eu mostrei para vocês. O meu cabelo ficou assim, extremamente selado na hora da aplicação e no enxágue também. E aí vamos ao resultado desse bonitinho aqui no meu cabelo. Gente, eu gostei muito, eu achei que ele deixou o meu cabelo muito macio, muito alinhado, muito selado. A durabilidade dele no meu cabelo foi de aproximadamente 3 lavagens e a quarta eu já tava sentindo bem pouquinho o efeito dele no meu cabelo. Tá, isso dá pra mim quase uma semana e meia. Eu gostei muito do efeito dele, achei ele um bom acidificante. É um acidificante acessível, um acidificante home care, mas tem acidificantes que eu sinto uma durabilidade e um efeito imediato melhor no meu cabelo. Por exemplo, densidade da Lola costuma entregar um resultado no meu cabelo, que é mais fino, que é um produto mais voltado também para cabelo fino, dá um resultado mais duradouro do que ele. E também é um resultado imediato mais bonito, na minha opinião, tá? O pH Balancer da K-Pro, pra mim, é o top de todos, porque ele tem uma durabilidade absurda. Ele realmente é um tratamento mais pro, ele é profissional. Então, a gente também não pode levar tanto, assim, a ferro e fogo a comparação, porque o foco é outro. O foco é salão, o foco é cabelo extremo, enfim. Então, para home care, eu recomendo, eu acho que ele vai ser um excelente produto, vai atender muito bem você em casa. Se você tem um cabelo extremamente poroso, você de repente consegue fazer uma vez por semana. Se você já tem o cabelo um pouco menos poroso, você pode fazer a cada 15 dias na sua rotina. Ou se é o seu caso, assim como o meu, usar uma vezinha a cada mês já é o suficiente para você não sobrecarregar o seu cabelo, né? O meu cabelo, ele tem tintura, então uma vez por mês ele comporta. Mas o meu cabelo sendo virgem, quando ele está virgem, eu não preciso fazer essa acidificação. Então não é um tratamento obrigatório que todo mundo tem que fazer, nem que seja uma vez por mês. Não, é um tratamento voltado para quando seu cabelo está mais poroso, tá gente? Tanto essa acidificação como qualquer outra acidificação, senão você não vai ter um bom resultado. Não adianta, não vai funcionar. Não é, é o mesmo princípio do cronograma capilar que eu sempre falo aqui para vocês. Não adianta ficar fazendo tratamento para cumprir tabela, sendo que o seu cabelo não está precisando daquele tratamento. O resultado não vai ser bom, você não vai gostar, tá? Então, ah, eu tô fazendo hidratação porque no meu cronograma tem 2 vezes na semana hidratação. E você gosta do resultado? Muita gente não gosta e faz mesmo assim. Se você prefere a nutrição, faça a nutrição com mais frequência. Não precisa seguir tabela, cumprir tabela, tá bom? E é isso, gente. O acidificante Juba tá disponível na loja Dermabox. Com o nosso cupom de desconto, Tamires Maia, tudo junto no final da compra, você tem um descontinho aí pra aproveitar e adquirir o produto. Aproveita porque voa, tá bom? Então é uma ótima oportunidade de você adquirir por lá, tá bom? Vou deixar o link aqui embaixo no box de inscrições pra vocês garantirem o de vocês, porque realmente vale super a pena pra quem já é super fã
da linha Juba da Weed, com certeza vale a pena investir caso você tenha o cabelo poroso e queira incluir aí um acidificante na sua rotina. Se você já tem um acidificante que você gosta, espera acabar, depois você compra isso, tá bom? E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece, deixa o meu like, se inscreve no canal e ativa as notificações para você receber sempre quando eu postar um vídeo novo por aqui. Na próxima tela tem mais vídeos que podem ser interessantes para vocês. Um super beijo e até o próximo. Tchau!